aos bastidores acompanhando o trabalho de vocês. É, eu sou analista financeiro aqui no Sebrae Araraquara. Nessa noite eu vou estar acompanhando a todos o nosso quinto encontro, né? O 10 deveria ser o nosso último encontro. Né? Um remake aí da semana passada, eu já explico para vocês. Hoje a gente vai ter como analista aqui no Sebrae o nosso amigo Edio. O Edio também teve a semana passada para falar um pouquinho sobre leis trabalhistas. Quem esteve presente pode acompanhar aí. É, o nosso evento de hoje é sobre crédito, né? Porque se o crédito certo funciona de bom, e antes de começar, eu gostaria de dar um recado. É, todos que estiveram presentes na semana passada, na segunda-feira, não sei se vocês estavam lembrados, a gente teve uma intercorrência com relação à nossa ferramenta, o Microsoft Teams, né? E aí muitas pessoas entravam e saíam, o pessoal teve algumas disponibilidades. E aí, conversando no nosso escritório, a gente resolveu refazer essa atividade da semana passada. Ou seja, a atividade que seria de vendas fáceis na segunda-feira passada, a gente vai refazer ela amanhã, tá? Quarta-feira, dia 31/3, a partir das 19 horas. Né? O Elton, que foi o palestrante da semana passada, e mais o Evandro, eles estarão novamente disponíveis para vocês. Então, quem quiser reaproveitar, quem não pôde acompanhar na última semana, tem mais uma oportunidade para fazer a situação. A partir de agora eu passo a minha palavra ao Ed. Eu estarei com vocês essa noite para falar sobre lista de presença, qualquer dificuldade que vocês tenham, quaisquer dúvidas que vocês tenham. Então vocês podem ficar com vontade para mim, para entrar em contato comigo, tá bom? Desfrutem, aproveitem e tenham uma boa noite. Boa noite, pessoal, tudo bem? Uma boa noite a todos aí que estão participando do curso, né? Iniciou o curso que iniciou a semana passada. A gente já esteve juntos na aula de legislação, falamos um pouco sobre os contratos de trabalho. E hoje a gente vai estar de novo aí com vocês. E hoje nós vamos estar falando sobre linhas de crédito, né? Então, a aula de hoje, ela remete muito ao dia de ontem. Né? Ontem, vocês tiveram aula com a Patrícia, né? A Patrícia que deu aula da parte de fluxo de caixa, de proteção do caixa, capital de giro. Então, algumas coisinhas que nós vamos falar hoje, né? Nós vamos apresentar algumas dicas, além das linhas de crédito existentes, que nós vamos estar apresentando todas elas para vocês. A gente vai relembrar um pouquinho da aula de ontem, tá? O som do Vinícius estava cortando um pouco, então eu vou só complementar um pouquinho do que ele falou. Amanhã nós vamos ter um bis, né? Vamos ter um remake aí da aula do Elton, né? Que iniciou na segunda-feira passada. Então fiquem à vontade amanhã em participar. O Elton vai estar de novo com vocês, tanto ele quanto o Evandro. Para estar batendo um papo com vocês sobre vendas, né? Então, entrando aí nessa parte de marketing novamente. Então, é um bis aí, um remake aí para vocês, a aula amanhã, no mesmo horário, às 19 horas. E vai ser uma aula bem bacana aí para quem não conseguiu assistir na segunda-feira ou para quem quiser assistir novamente. Ok, pessoal? Hoje, provavelmente, nós vamos estar juntos aí até por volta das 9 horas da noite. Deixo aberto as perguntas, façam as perguntas, o Vinícius ele vai me interromper e vai perguntar, e eu, na medida do possível, a gente vai respondendo, ok? Muitas das informações e talvez das dúvidas que vocês tenham, se a gente não conseguir responder hoje, a gente monta um FAQ, né, com perguntas e a gente vai respondendo e encaminha isso para vocês, esse material com resposta para vocês. Tem muita coisinha em relação às linhas de crédito que não somos nós não temos a informação, geralmente é direto com o agente de crédito, com o banco operador, com o banco do mercado, ou, enfim, com o agente operador do crédito, né? E aí, mesmo assim, a gente vai buscar informação para passar para vocês, tá bom? Então, vamos lá, vamos iniciar, né? Mais uma vez aí a apresentação do curso.
Vocês tiveram lá aí 9 nas vendas, tiveram ontem protegendo o caixa da sua empresa, tiveram negociação com o Evandro, planejamento trabalhista comigo, né? Proteção do caixa com a Patrícia, vendas com o Elton. O Elton vai estar novamente amanhã falando sobre o mesmo tema. E hoje a gente vai estar falando um pouquinho sobre as linhas de crédito, né? Sobre o crédito certo para a sua empresa. E essa aula de hoje, ela remete muito para a aula de ontem. A aula de fluxo de caixa, a aula de proteção do caixa, tá? Por quê? Porque o foco desse programa, né? O foco do programa Enfrentar, o foco desse curso é que o empresário, quando ele for buscar o crédito no mercado, ele vá buscar esse crédito de forma orientada. Então, o empresário não pode sair de forma aleatória, sem um mínimo de estudo dentro da empresa, buscar uma linha de crédito, tá? Por quê? Porque se ele tomar o crédito de forma errada, sem ele realmente ter um controle, um planejamento para tomar esse crédito, ele pode estar cavando um buraco maior ainda para a empresa dele, ok? E a linha de crédito, ela depende de uma análise financeira muito bem feita, em especial do caixa da empresa. Por isso que a aula de hoje está muito ligada com a aula de ontem. Né? O crédito orientado, ele demanda um planejamento de caixa da empresa, uma projeção de caixa, um planejamento de fluxo de caixa, né? Análise do plano de contas, verificar a necessidade de capital de giro para ele poder ter em mãos subsídios para chegar lá no mercado, né? Nos bancos, e falar, olha, eu preciso de uma linha de crédito para isso, e o valor é tanto, e eu tenho potencial de pagar em tantas parcelas, uma parcela no valor de tanto. Então, ele tem que tomar esse crédito de forma orientada. Continuando, pessoal, o que nós vamos estar falando hoje? Nós vamos estar falando, então, conhecer dicas de gestão financeira para sua empresa. Nós vamos puxar algumas coisas da aula de ontem. Identificar a necessidade de capital de giro para o seu negócio. Também vamos puxar algumas coisas da aula de ontem. E conhecer as linhas de crédito disponíveis no mercado. Então, o mercado ele tem muito crédito sendo oferecido. A gente precisa conhecer essas linhas. Qual é o agente operador, qual o prazo de pagamento, qual o valor da linha, qual o prazo de carência, tá? Então a gente vai estar falando muito sobre isso hoje. E refletir sobre a linha de crédito mais adequada para o seu negócio. Então aqui nós vamos estar apresentando uma série de linhas de crédito, né? Com diferentes bancos operadores, com diferentes agências de crédito operadoras, e você aí precisa transportar isso para a sua empresa. Para a sua empresa, de forma individualizada, qual é a melhor linha de crédito? Tá? Continuando aí, pessoal. Nós estamos passando por um cenário econômico, né? E um cenário pandêmico, um cenário de saúde complicadíssimo para as pequenas empresas, né? Não só para as micro, pequenas e microempreendedores individuais, são os que mais estão sofrendo, né? Comércio, pequenas indústrias, pequenos prestadores de serviço, são os que mais estão sofrendo no cenário atual, né? E você precisa se preparar para um cenário futuro, né? E para passar por esse cenário atual e trabalhar no cenário futuro, muitas vezes o empresário está precisando agora de crédito, ele precisa buscar crédito no mercado. Mas ele não pode fazer isso de forma desordenada. Ele precisa fazer isso de forma planejada. Então, estabeleça um plano de ação para este período que estamos enfrentando e também o que teremos pela frente, né? Então, trabalhar projetos, trabalhar planejamento estratégico, trabalhar projeto de caixa, fluxo de caixa, tá? Para passar por esse cenário atual e o que nós vamos enfrentar pela frente. Elabore um plano financeiro para os próximos 6 meses e revise-o constantemente. Ontem a Patrícia falou disso para vocês, projete o caixa futuro, né?
contas a pagar, contas a receber, cruze essas informações, faça um levantamento do seu plano de contas, né? Projete isso para um cenário futuro, né? E a ideia é que seja pelo menos, né, 3, 4, o ideal mesmo, 6 meses. Projete isso para 6 meses. Mantenha a sua equipe, se você tem funcionários, se você tem uma equipe trabalhando na empresa, mantenha a sua equipe com tarefas definidas. Né? Verifique os recursos necessários que você tem para montar esse plano de ação. Delegue atividades para os seus funcionários, monitore os resultados. Aproveite esse momento para aprender. Né? O que vocês estão fazendo aqui é um aprendizado, buscar cursos, buscar informação, mas não adianta nada se você não incorporar isso na gestão da sua empresa. Então, aprenda, se capacite, mas incorpore isso na gestão da sua empresa. Considere as novas oportunidades de negócios, oportunidades de vendas, oportunidades de produtos e serviços a oferecer para o seu cliente. Avalie essas oportunidades, faça um projeto, faça um planejamento. Busque parceiros, aumente sua rede de contatos. Administre bem o tempo e os recursos financeiros, otimize os recursos financeiros e humanos, direcionando a empresa para os resultados positivos, para os resultados financeiros positivos. Busque reduzir custos. Busque reduzir custos nesse momento, mas de uma forma planejada. Trabalhe a necessidade de capital de giro mês a mês na sua empresa, semana a semana no seu negócio. Priorize contas a pagar, né, que são as essenciais para que você mantenha a operação da sua empresa. Direcione os esforços financeiros para manter a empresa operando, para manter ela em atividade. Muitas vezes você vai ter que priorizar algumas contas a pagar. Verifique quais são as prioritárias para manter a empresa funcionando. Renegocie com seus clientes, com seus fornecedores para os próximos meses. Se você ainda não está fazendo essas renegociações, comece imediatamente. O Evandro deve ter falado muito sobre isso com vocês. Ok? Continuando. E quando a gente fala em emprestar dinheiro, né? Quando nós precisamos ir ao mercado financeiro buscar dinheiro emprestado, quando nós precisamos ir no mercado financeiro tomar uma linha de crédito. Pegar dinheiro emprestado é igual comprar sapato, roupa. A gente precisa saber o tamanho, a cor, o tipo que nós queremos. Nós não podemos ir comprando roupa menor, né? O cobertor curto ou o cobertor muito grande. Se você comprar um sapato com número menor, ele não vai te servir. Se você comprar um sapato com número grande, também não vai te servir. Se você comprar uma cor de uma roupa que você não gostar, não tá legal, você não vai usar. Você precisa saber o tipo, poxa, se eu preciso de uma roupa esporte, eu não vou comprar um terno. Se eu preciso de um terno, eu não vou comprar uma roupa esporte. Então, eu preciso saber o tipo de roupa e sapato que eu vou comprar. É a mesma coisa que pegar crédito, que tomar crédito, né? Se eu for tomar crédito no mercado, quanto que eu vou precisar tomar? Para qual a finalidade? Qual taxa eu vou pagar? Qual o prazo de carência? Como eu vou fazer a prestação de contas desse crédito para a instituição financeira? Ok, pessoal? Tudo isso é planejamento para tomada de crédito. É a busca pelo crédito de forma orientada. E aí a gente começa com algumas dicas de acesso ao crédito, né, como se preparar para tomar o crédito. E aqui, nesse momento, nós vamos remeter muita coisa da aula de ontem. Então, vamos lá. Dicas para acesso ao crédito. Primeiro, importante lembrar que todos os critérios de análise das instituições financeiras, por enquanto, não tiveram alterações. Elas continuam analisando o cadastro e score. Então, não adianta você ir ao mercado financeiro, oh, meu Deus, eu preciso, a minha empresa precisa, ou achando que você vai conseguir crédito ao bel prazer.
infelizmente, as instituições financeiras não mudaram, não houve alterações nas análises de critério. Então, elas ainda estão analisando o cadastro do empresário, pessoa física, pessoa jurídica, e o score do empresário. Tá? Infelizmente, essas instituições ainda seguem as regras do Banco Central. Né? Então, não houve alterações nesse sentido, infelizmente. Não foi flexibilizado. Portanto, a atitude correta a ser efetuada antes de pedir um empréstimo, de tomar um crédito no banco, é efetuar um planejamento financeiro. Então, tudo demanda a busca pelo crédito de forma orientada através de um planejamento de caixa, através de uma análise de capital de giro e verificar qual é a melhor linha de crédito e qual é a linha de crédito que vai satisfazer a sua necessidade. A primeira pergunta a ser feita é: você sabe exatamente o quanto a sua empresa precisa de dinheiro para manter as operações dela? É isso. Nós temos que chegar nesse denominador comum. Quanto a minha empresa hoje, em termos de caixa, precisa de dinheiro para manter as suas operações? Ok? Primeiro passo é calcular a real necessidade de capital de giro da empresa. Então, eu preciso saber, na ponta do lápis, qual é a real necessidade de capital de giro que o meu negócio tem hoje para manter as suas operações. Utilize uma ferramenta que é o fluxo de caixa. Então, tudo que nós vamos ver a partir de agora remete à aula de ontem, né? Então, a gente tem aí empresas participando que fazem um fluxo de caixa, que tem uma ferramenta de controle financeiro, que tem um fluxo de caixa estruturado, projetado, que tem um sistema ou que usa uma planilha de fluxo de caixa ou que faz esse controle de caixa à mão mesmo, mas tem essas informações num caderno. E empresas que não têm essa informação. Empresas que muitas vezes apenas fazem um controle informal, apenas anotações informais do movimento financeiro. Essas vão sofrer um pouco mais. Então, empresas, microempreendedores individuais, microempresas, empresas de pequeno porte, que não têm uma ferramenta de controle de caixa, que não têm um fluxo de caixa definido, seja um sistema, seja uma planilha, seja no papel, empresas que fazem apenas anotações vão ter mais dificuldade nesse momento, vão enfrentar problemas maiores nesse momento. Para as empresas que fazem um fluxo de caixa, que têm a estrutura de um fluxo de caixa pronto, né? Então, MEIs, microempresas, empresas de pequeno porte, que têm um sistema, que têm uma planilha, que fazem um controle de caixa, que fazem um fluxo de caixa, elabore lá novamente um plano de contas, faça uma análise do plano de contas a pagar, de contas a receber dessa empresa, faça uma projeção para os próximos 6 meses, a Patrícia falou isso ontem, com certeza, projete o seu caixa futuro para 6 meses, analise todas as entradas e saídas de recursos financeiros projetados. Então, todas as entradas futuras e saídas futuras de recursos financeiros, projete isso, faça uma análise disso. Antecipe-se aos movimentos de caixa. Então, se você vai, já tem ali operações sendo desenvolvidas, né, na empresa no dia a dia, antecipe essas operações. Verifique esses movimentos de caixa com antecedência, fazendo uma projeção futura. Melhore a distribuição de recursos ao longo de cada mês, projetando isso para o futuro, projetando esses 6 meses, melhore a distribuição dos recursos. O que significa isso? Faça uma análise dos meses que tem previsão de maior entrada de dinheiro, previsão de maior saída de dinheiro, e tente equalizar isso. Tente colocar os maiores períodos de entrada junto com os maiores períodos de saída.
Não deixe os meses de forma desproporcional. Um mês está entrando muito dinheiro e no outro está saindo muito dinheiro. Tente equalizar, distribuir melhor esses recursos ao longo dos meses. E chegue ao cálculo da real necessidade de capital de giro do teu negócio. Né? Faça a projeção mês a mês de todas as contas a pagar e contas a receber e chegue à real necessidade de capital de giro. Quais serão as projeções de necessidade de capital de giro para essa sequência de 6 meses? Se a sua empresa não tem um fluxo de caixa incorporado, não tem uma planilha, não tem um sistema, não faz isso de forma estruturada, num caderno bem feito, se você faz apenas pequenas anotações, se você não tem uma gestão financeira através do fluxo de caixa bem estruturada, faça o seguinte cálculo. Faça um levantamento do saldo do seu caixa, somando os valores a receber do mês e dos próximos 6 meses. Então, faça um levantamento do saldo do seu caixa, somando os valores a receber do mês e dos próximos 6 meses. Faça um levantamento dos pagamentos a serem efetuados no mês e nos próximos 6 meses. E quando você fizer esse levantamento do que você tiver que pagar, lembre-se de contabilizar e deduzir as despesas financeiras de pagamento de parcelas de juros e cheque especial de dívidas que a sua empresa porventura já tenha. Então, se você já tem algumas dívidas, né, pagamento de parcelas, de juros, de cheque especial ou outros empréstimos que você já contraiu, não esqueça também de levantar essas informações. E nós chegamos, então, ao resultado da sua necessidade de capital de giro mínimo. Então, levantando tudo que eu tenho a receber no mês e nos próximos meses, levantando tudo que eu tenho para pagar no mês e nos próximos meses, incluindo parcelas de outros empréstimos, de cheque especial, juros, que a sua empresa já tenha contraído de dívidas, a gente vai fazer um cálculo de mais e menos e vai chegar na necessidade de capital de giro mínimo. Importante, calcule esse valor para os próximos 6 meses. Então, projete o caixa hoje e daqui 6 meses. Se o caixa ficou negativo, tanto no cálculo mensal como projetado para 6 meses, verifique se há possibilidade de antecipação de recebíveis. Ou seja, você consegue antecipar vendas a prazo que você fez? Importante, verifique sempre as taxas de juros dessa operação para ver se valem a pena ou não. Porque se as taxas de juros para você antecipar forem exorbitantes, se forem confiscatórias, aí não vale a pena. Tá? Então, verifique no seu fluxo de caixa, nas suas contas, no seu plano de contas, se é possível realizar antecipação de recebíveis de vendas a prazo que você fez. Se mesmo com a antecipação desses recebíveis, o saldo ainda ficou negativo, é importante verificar no seu plano de contas o que é prioridade para o efetivo funcionamento da sua empresa. Pagar o que é prioritário para a empresa continuar a operar, para a empresa continuar funcionando. Então, faça a antecipação dos recebíveis. Verifique se o caixa, mesmo assim, ainda ficou negativo. Priorize. Observe o plano de contas a pagar e veja aquilo que é prioridade para sua empresa continuar a funcionar. Priorize pagar essas contas, as contas operacionais da empresa, que sem elas você vai ter que fechar, você vai ter que parar as atividades. Não digo fechar, encerrar, mas parar as atividades no momento. Então, priorize essas contas.
e verifique as contas a pagar que são possíveis de renegociação neste momento. Então, mais uma vez, renegociar dívidas, renegociar aluguel, renegociar planos de telefone, renegociar outras assinaturas que você tenha, renegociar contratos de empréstimos bancários, renegociar dívidas com fornecedores. É o momento de renegociar. Ok? Simule no seu fluxo de caixa qual valor de prestação melhor se adequará para os futuros pagamentos. Então, você fez toda uma análise de fluxo de caixa, verificou o que você tem para receber, o que você tem a pagar, cruzou, verificou a necessidade de capital de giro, verificou o que pode ser antecipado, né? Verificou futuras negociações ou renegociações. Mesmo assim, vou precisar de crédito, preciso ir no mercado financeiro buscar crédito, preciso ir aos bancos tomar crédito para minha empresa. Analise o seu fluxo de caixa e faça uma simulação, faça uma conta, uma análise de qual o valor da prestação você pode pagar. Qual o valor de prestação mensal você vai poder pagar do futuro empréstimo que você vai fazer. Simule isso. Ah, eu posso pagar uma prestação de até R$800 em 36 meses. Ah, eu posso pagar uma prestação de R$1.100 para os próximos 36 meses. Ah, eu posso pagar apenas uma prestação de R$350 para os próximos 36 meses. Simule isso. Para que essa futura prestação do empréstimo que você vai fazer não prejudique seu fluxo de caixa. Você não acabe abrindo um buraco ainda maior no caixa da sua empresa e não consiga honrar esse compromisso. Simule valor da parcela, prazo total da operação. Né? Então, vou fazer um financiamento para 36, 48, 24, 12 meses. O prazo de carência para iniciar a pagar. Né? Tem muitas linhas de crédito, nós vamos ver, com carência de até 6 meses para iniciar a pagar. Carência de 2 meses, 4 meses. Utilize o dinheiro emprestado conforme o teu plano de negócios, conforme o teu planejamento. Não tome esse dinheiro emprestado e utilize para uma coisa que não foi planejada. Além de você ter problemas para o caixa da sua empresa, para a administração do teu negócio, você também pode ter problemas com a instituição financeira, se essa instituição financeira faz a prestação de contas. Por exemplo, no estado de São Paulo, Banco do Povo Paulista, você toma dinheiro do Banco do Povo, você empresta dinheiro do Banco do Povo e o Banco do Povo faz prestação de contas constantes com você através do agente de crédito. O dinheiro só pode ser utilizado para aquilo que você se comprometeu a fazer. Então, não utilize o crédito diferente do que foi planejado. Sétima dica, dê importância aos documentos necessários para tomar esse crédito, pois podem se constituir em uma negativa para o acesso ao crédito. O que, que é isso, gente? A gente não pode ter a ilusão de que vai sentar lá na frente do gerente do banco ou vai sentar lá na frente do agente de crédito, vai pedir o valor que a gente quer e ele vai emprestar. Ele vai exigir uma série de documentações e vão ser feitas uma série de análises da tua empresa. E você precisa ter esses documentos de forma correta. Você precisa ter esses documentos, todos eles, em ordem. Não pode estar bagunçado. E a empresa precisa ter esses documentos. Porque se você tiver um documento errado, tiver problema com a documentação, o crédito vai ser negado para você. Isso pode te atrapalhar. Então, gestão é importante. Gestão administrativa do negócio é importante, é importantíssimo.
Se você não faz gestão administrativa do seu negócio, deixa ele navegar com base no, na maré, você vai ter problemas quando precisar das documentações administrativas da tua empresa. Regra geral das instituições financeiras. O que, que eles pedem? Documentação jurídica da empresa, documentação financeira da empresa. Eles vão pedir para você fazer um planinho de negócios mínimos. Por exemplo, as instituições financeiras até mesmo já fornecem um plano de negócio só para você preencher. E eles vão pedir informações sobre os sócios, sobre os donos da empresa, sobre o empresário, sobre o empreendedor. Eles vão vasculhar o teu CPF. Então não adianta também querer empurrar apenas, né? Ou falar, pô, mas a minha empresa não tem problema, o CNPJ está limpo. Eles vão buscar informações dos donos, CPF. E eles vão buscar, muitas vezes, informações sobre garantias que você possa oferecer. Algumas linhas, né? A maioria das linhas de crédito que nós vamos tratar aqui não tem a necessidade da garantia. Já existe um fundo de aval garantidor para isso. Mas muitas instituições, por exemplo, BNDES, algumas linhas de crédito pedem garantias. Continuando aí, gente. Em alguns casos, ou linhas de crédito, em algumas linhas de crédito, alguns casos de busca de crédito, também ocorre a visita técnica da instituição para comprovar se você efetivamente usou o dinheiro para aquilo que você escreveu lá, para aquilo que você se comprometeu com a instituição que iria utilizar. Como eu disse, no estado de São Paulo, Banco do Povo Paulista, linha de crédito, existe a visita técnica. O agente de crédito vai lá para verificar se você efetivamente usou o crédito naquilo que você se comprometeu no projeto. Desenvolve SP no estado de São Paulo, Banco de Fomento, Desenvolve SP também. Vai pedir prestação de contas. Caixa Econômica Federal, uma linha de crédito que nós vamos ver, que se chama Caixa FAMP, que é uma parceria da Caixa com o Sebrae, vale no Brasil todo. Também o empresário tem que cumprir algumas regras em visita técnica. Inclusive regras de participar em consultoria do Sebrae. Se ele não participa das consultorias estabelecidas a Caixa Federal empresta esse crédito, né? E ele assina um contrato com a Caixa. Se ele não participa, se ele não cumpre as cláusulas do contrato, como, por exemplo, a participação de algumas consultorias do Sebrae, a Caixa penaliza esse empresário. A Caixa Econômica Federal penaliza esse empresário. Então, em alguns casos ou linhas de crédito, ocorre visita técnica e ocorre ocorrem alguns compromissos em contrato que o empresário tem que cumprir. Continuando, pesquise. Quanto melhor informado você estiver sobre as linhas de crédito existentes hoje no mercado, melhor será a negociação para sua empresa. Então, se você estiver com a ideia de buscar crédito no mercado, pesquise a linha de crédito que você vai tomar. Busque informações sobre o seu banco, sobre o banco que você trabalha. Quanto melhor informado você estiver, melhor é para a empresa na negociação. Lembramos que os critérios de análise das instituições financeiras, né, eles vão analisar cadastro e score da sua empresa. Certo? Sua empresa contribui com as informações e documentos para obter a melhor análise. Então, assim, no momento da tomada de crédito ou na análise das instituições financeiras, apresente a documentação. Apresente os documentos com a maior lisura possível, com as informações reais, porque melhora essa análise. Elencamos a seguir
as principais medidas adotadas pelas instituições financeiras relacionadas aos pequenos negócios. Então, pessoal, essas foram as dicas principais para essa busca de crédito no mercado, né? Para a gente buscar e entender, né? Trabalhar um planejamento financeiro na nossa empresa, né? Tomando muita coisa do que foi passado ontem na aula da Patrícia. A gente percebe que aqui muitas dicas estão de acordo com o que ela passou ontem, tá? E agora a gente vai apresentar e vamos passar pelas linhas de crédito, as principais linhas de crédito hoje existentes no mercado financeiro para as micro e pequenas empresas e para os microempreendedores individuais, tá? Todas essas informações que nós vamos passar para vocês a partir de agora, elas são atualizadas constantemente, elas sofrem alterações, tá? As instituições financeiras alteram muita coisa. Por exemplo, algumas linhas de crédito têm limite de crédito. Se o valor foi emprestado, se o valor todo já foi emprestado, as instituições financeiras fazem substituir por outra linha. Então, com algumas diferenças, tá? Ok? E deixa a atenção de vocês que essas linhas de crédito, né, na verdade, não são do Sebrae. O Sebrae não é uma instituição de fomento, o Sebrae não é uma instituição financeira. O Sebrae é um serviço de apoio ao empreendedorismo, né? Nós apoiamos como? Fazendo contato e parcerias com essa instituição, com essas instituições para melhorar o crédito para as micro e pequenas empresas, para melhorar a tomada desse crédito e para conseguir mais dinheiro. Ok? Mas todo o processo de operação do crédito e tomada do crédito é das instituições financeiras, não é do Sebrae. Ok? Continuando aí, pessoal. Agora, pessoal, especificamente, né? O pessoal, acredito que tem alguns empresários participando desse curso que não são do estado de São Paulo, né? Então tem empresários de outros estados. Nesse momento, nesse primeiro momento, eu vou apresentar as linhas de crédito existentes dentro do estado de São Paulo. Então, são linhas de crédito que só estão disponíveis para empresas situadas no estado de São Paulo. São linhas de crédito, muitas vezes, de banco de fomento do governo do estado. Em outros estados, existem linhas de crédito também específicas para esses estados, Minas Gerais, né, entre outros, existem linhas de crédito. E é interessante você, empresário, se está situado em outro estado, fora do estado de São Paulo, busque informações de linhas de crédito que só são operadas no seu estado. Tá? Então, nesse primeiro momento, eu vou passar linhas de crédito do estado de São Paulo. Depois nós entramos nas linhas de crédito dos bancos nacionais, que aí são linhas de crédito que você tem acesso no Brasil todo. Continuando, pessoal. Vinícius, tem alguma pergunta até por enquanto? Tá por aí, Vinícius? Tô aqui. Não, tem alguma... por enquanto a gente não tem perguntas. Não? Pessoal, fiquem à vontade para fazer perguntas, tá? Espero que vocês façam aí durante o transcorrer da nossa atividade. E assim que elas forem surgindo, eu interrompo vocês, tá bom? Pode continuar aí, Ed. Vamos lá. Continuando então, pessoal. A primeira linha de crédito que nós vamos apresentar, ela é operada através do Banco do Povo Paulista, que é o Banco do Povo do Governo do Estado de São Paulo. Ele é um banco de fomento existente em vários municípios do Estado de São Paulo e ele é mantido pelo Governo do Estado em parceria com as prefeituras. Existem prefeituras que não têm esse convênio com o Governo do Estado. Consequentemente, essas prefeituras que não têm o convênio com o Banco do Povo não têm a agência no seu município. Porém, hoje, o Banco do Povo, mesmo os municípios que não têm a agência, os empresários, microempreendedores individuais, podem fazer a solicitação pelo Internet Banking do Banco do Povo. Então, existe um Internet Banking,
um banco online, né, uma página online no Banco do Povo, que você consegue tentar fazer a solicitação do crédito por ali. Tá? Então, essa linha de crédito vale para todas as empresas situadas no estado de São Paulo, para os municípios que têm ou não agência do Banco do Povo. No município que tiver a agência do Banco do Povo, o empresário deve dar preferência para ir na agência do Banco do Povo, que geralmente funciona dentro da prefeitura municipal. Na cidade que não tem agência do Banco do Povo ali na prefeitura municipal, o empresário pode tentar fazer a solicitação da linha de crédito pela internet. Só que essa linha de crédito do Banco do Povo só vale dentro do estado de São Paulo. Bom, a gente tem ali uma para empreendedor informal, pessoa física e motofretista sem CNPJ. Linha de crédito varia de 200 a 15 mil reais, taxa de juros de 0,8% ao mês, mais 1% da taxa do sistema financeiro. Esse 1%, pessoal, não é mês a mês. Esse 1% é no ato do empréstimo. O que significa isso? Se você pega 200 reais, o Banco do Povo já tira 1%. Então, na sua mão, não vai chegar 200 reais. Ok? Vai chegar 198 reais. Ele vai tirar 1%. No ato. No ato da contratação e da liberação do dinheiro, o Banco do Povo segura 1% a título de taxa do sistema financeiro. Certo? Agora, mensalmente, a taxa de juros é de 0,8% ao mês. É muito boa. O tipo do crédito tem lá capital de giro, investimento fixo ou misto. Os prazos são de 12 a 24 meses e você tem uma carência ali de até 90 dias, 60 a 90 dias. Produtor rural com CNPJ, linha de crédito de 200 a 21 mil reais. Taxa bem baixa, de 0,35% ao mês a 0,55%. Ou seja, basicamente, o máximo é 0,5% ao mês. 1% da taxa do sistema financeiro no ato. Prazo de pagamento, 24 meses, 36 meses. 90 dias de carência. Para quem é MEI, para quem é microempreendedor individual, MEI, para quem é ME, microempresa, para quem é empresa de pequeno porte, pode ser limitada, pode ser ENELI, pode ser firma individual, para quem é motofretista com CNPJ, também varia de 200 a 21 mil reais, taxa de juro bem baixa, de 0,35% ao mês a 0,5% ao mês e 1% da taxa do sistema financeiro de habitação no ato, né? No ato do para fundo de aval, FDA é fundo de aval. Pessoal, essa linha de crédito se chama Empreenda Rápido, vocês estão vendo aí na tela de vocês, é um programa do governo do estado. Para você acessar essa linha de crédito junto ao Banco do Povo, você precisa, é obrigatório, o Banco do Povo exige o certificado desse curso que vocês estão fazendo. Então esse curso que vocês estão terminando hoje, né, está terminando hoje, ele vai emitir um certificado para vocês. Esse certificado que vocês vão receber é condição. É obrigatória a apresentação desse certificado no Banco do Povo para vocês pleitearem essa linha de crédito. Então, quem já está aí fazendo as contas para pegar aí 10, 15, 12, 9, 8 mil reais de empréstimo pelo programa Empreenda Rápido, através do Banco do Povo, do Governo do Estado de São Paulo, você vai precisar do certificado desse curso que está terminando hoje. O programa Enfrentar é o curso que habilita você a tomar o crédito junto ao Banco do Povo. E tem uma linha de crédito também, do programa Empreenda Rápido, que é para mulher, tá? Que é o Empreenda Mulher. Essa linha de crédito é só para as mulheres, são só para as mulheres empreendedoras. Ok? São só para as mulheres empreendedoras. E ela também, a mulher também tem que ter um curso que se chama Sebrae Delas. Então você precisa estar fazendo esse curso, pegando o certificado do curso Sebrae Delas, para poder apresentar lá no Banco do Povo.
Ok? E está aí a linha de crédito. É basicamente igual à linha de crédito anterior. A diferença é o prazo de carência. Se vocês observarem aqui no Empreenda Rápido puro, que serve tanto para mulher quanto para homem empresário, é, e precisa ter o certificado desse curso que nós estamos fazendo hoje, a carência ela vai até 90 dias. Prazo de carência de até 90 dias, de até 3 meses para iniciar a pagar. Aqui para a mulher, no Empreenda Mulher, no programa de crédito Empreenda Mulher, o prazo de carência ele é de até 150 dias. Ou seja, você toma o crédito, só vai começar a pagar ele daqui 5 meses. Tá? Mas essa linha é só para a mulher empresária. Só para a empresa que está no nome da mulher. E também precisa fazer um curso adicional do Sebrae, que é o Sebrae delas, que é um curso gratuito também, nos mesmos moldes desse que nós estamos terminando hoje, que é o Enfrentar. Mas vale a pena, né? Vale a pena assim, se a mulher empresária quiser um prazo de carência maior para começar a pagar. Depois nós temos, pessoal, uma linha de crédito emergencial para setores vulneráveis. É uma linha de crédito também do Banco do Povo, através do programa Empreenda Rápido, mas não são todas as empresas que podem obter essa linha. São só as empresas que têm um CNAE específico. O que é CNAE? É o Código Nacional de Atividade Econômica. O que é esse setor vulnerável? Basicamente, pessoal, é o pessoal hoje do comércio, as empresas de alimentação, as empresas de comércio varejista em geral, roupas, vestuário, acessórios, eletrônicos. Essas empresas são consideradas de setores vulneráveis nesse momento da pandemia porque elas estão fechadas. Então elas têm essa linha de crédito específica para setores vulneráveis. Tá? Também pelo Banco do Povo, pelo programa Empreenda Rápido, o certificado desse curso Enfrentar que vocês estão fazendo vale para essa linha de crédito. Se tiver alguém aqui participando que é da área de varejo, pode pleitear essa linha de crédito. Qual é a vantagem dela? Por exemplo, a taxa de juros é de 0,35. Né? A taxa de juros é de 0,35. Ok? E você tem ali um prazo, né? Um prazo de carência de até 180 dias. Certo? Então você tem ali 6 meses para começar a pagar. Ok? Só que essa linha só vale para empresas específicas, de setores específicos, com códigos de atividade específicos. Tá? Que está aí. A lista de atividades é essa. Bares e restaurantes, academias e setor de beleza, comércio e atividades imobiliárias, comércio em geral, atacado e varejo, ó, e inclusive comércio e reparação de veículos automotores e motocicletas. Então, quem tem autopeça, né, ou reparação de veículo automotor, pode tentar pleitear essa linha de crédito de setores vulneráveis. A carência é maior para começar a pagar. Você toma o crédito agora, né? Se você tomar agora o crédito no mês de abril, você vai ter 6 meses para começar a pagar. E a taxa de juros é muito baixa, 0,35% ao mês. Só que o valor maior, né, que você consegue é até 10 mil reais. Ok? Então, se você é empresário aqui, no nosso curso de hoje, se identifica, né, em alguma dessas situações, tem uma empresa em alguma dessas situações e está dentro do estado de São Paulo, há a possibilidade de buscar essa linha de crédito emergencial, setores vulneráveis. Devido à pandemia de Covid-19, algumas regras foram flexibilizadas para todas essas linhas de crédito do Banco do Povo. Por exemplo,
Não precisa mais assinar em cartório, ter firma reconhecida em cartório quando assinar o contrato. Você não precisa apresentar a CND do Cadim Federal. Isenção da apresentação do Cadim Federal. Isenção da apresentação do Cadim Estadual. Tá? Então, facilitou algumas questões. Alguns documentos foram suprimidos, né, para obter essas linhas de crédito. A finalidade desse crédito, né, para que o Banco do Povo vai emprestar o dinheiro para você? Para máquinas e equipamentos, equipamentos e acessórios para veículos, materiais de construção, veículos utilitários, o veículo deverá ser utilizado exclusivamente na atividade de transporte de carga, transporte de equipamento para prestação de serviço ou transporte de pessoas. Caso o valor do veículo supere o valor financiado, a contrapartida do empresário não poderá ser superior a 50% do valor financiado. Não entram nessa regra veículos para food truck, trailer, van escolar e caminhão de carga. É só para veículo utilitário. Software e hardware, aquisição de motocicleta, ciclomotor, ferramenta de trabalho, outros bens duráveis, estoque e matéria-prima, capital de giro para contratação de funcionário, capital de giro puro. O que seria o capital de giro puro? Capital de giro puro é isso aqui, pessoal. Será financiado para contas a pagar. Então, se você tem contas vencendo ou contas vencidas, você pode pegar um empréstimo para quitar essas contas. Tá? Quais contas você vai conseguir pagar? Aluguel do imóvel, conta de consumo, né? Água, luz, telefone, aluguel, internet, mão de obra, encargos sociais, né? Pagar folha de pagamento, pagar boleto de fornecedor, que já foram adquiridas. Tá? Então, essa linha de capital de giro puro é exatamente para isso. Ok? Tudo pelo Banco do Povo Paulista. A análise de crédito e a operacionalização do crédito é exclusiva do Banco do Povo. A operacionalização dessas linhas de crédito do programa Empreenda Rápido, dos programas do Banco do Povo, a análise desse crédito é tudo feito pelo Banco do Povo. A microempresa que tem interesse em duas opções para solicitar o crédito, a microempresa que tem interesse, ela pode solicitar o crédito de duas formas, junto ao Banco do Povo. Isso vale dentro do estado de São Paulo, hein, gente? Atendimento presencial nos agentes do Banco do Povo no seu município. Então, se no teu município tem agência do Banco do Povo lá na prefeitura, dê preferência para essas agências presenciais. Ou você pode solicitar através do atendimento online pelo site do Banco do Povo. Esse atendimento online pelo site do Banco do Povo pode ser utilizado pelos empresários das cidades onde não tem o Banco do Povo físico. Ok? Legal, pessoal? Continuando. O que eles exigem, né? Qual documentação o Banco do Povo está exigindo? Para quem é MEI? Para quem é microempreendedor individual, o certificado de MEI. Para quem é empresário ou microempresa ou empresa de pequeno porte, o contrato social e alterações do contrato social. Eles vão pedir o cartão CNPJ, inscrição estadual para as empresas que têm inscrição estadual. Não é o caso, muitas vezes, de empresas prestadoras de serviço ou microempreendedores individuais prestadores de serviço, aí não tem inscrição estadual. A inscrição municipal. Então, para quem não fez, né, principalmente para os MEIs que não fizeram a inscrição municipal, precisa ser feito junto à prefeitura do município. Certificado de regularidade do empregador, que é um documento que você consegue pela internet, no site da Caixa, está aí o link. Esse certificado de regularidade, ele é exigido mesmo que você não tenha empregado. Mesmo que a sua empresa não tenha funcionário, mesmo assim você vai ter que apresentar esse certificado. E certificado de conclusão do curso do Sebrae.
que é exatamente esse curso aqui que vocês estão fazendo. Só aquele crédito das mulheres, né, do Empreenda Mulher, que aí é um outro curso que nós temos. Mas para as outras linhas de crédito, fora aquela do Empreenda Mulher, junto ao Banco do Povo, o certificado de conclusão desse curso aqui, por exemplo, é válido, do Enfrentar, que nós estamos concluindo hoje e que amanhã vocês vão ter uma aula bis aí, uma aula remake aí com o Elton. Documentos necessários dos sócios: RG, sócio e cônjuge, CPF, sócio e cônjuge, comprovante recente, menos de 90 dias de residência, em nome do cliente, ou seja, em nome do empresário ou da empresa, água, energia, telefone fixo, certidão de casamento dos sócios, se os sócios forem casados, certidão de casamento, orçamento daquilo que você quer financiar. Você precisa apresentar o orçamento. Pode ser um orçamento simples, básico, uma simples cotação. Inclusive, eles estão aceitando até cotação pela internet, me parece. Declaração de imposto de renda da pessoa jurídica ou DECORE. Para quem, para empresa, para microempresa ou empresa de pequeno porte que faz o imposto de renda da pessoa jurídica, precisa apresentar para o MEI, é a declaração anual de faturamento bruto. Ou para a empresa que tem o contador, apresentar o DECORE do contador. E também eles pedem a declaração de imposto de renda dos sócios, das pessoas físicas. Ok? Ou eles vão pedir para quem é MEI, para o microempreendedor individual, que muitas vezes não declara o imposto de renda da pessoa física, eles pedem um comprovante bancário, de movimentação financeira bancária, ou algum outro comprovante de renda pessoal e os comprovantes da declaração anual do MEI. No Banco do Povo do seu município, para quem tem agência no município, o atendimento é presencial com os agentes de crédito. Para quem não tem agência, pode fazer pelo site. E também, se você mora numa cidade que tem Banco do Povo, você também pode fazer pelo site a solicitação, mas dê preferência para ir na agência. O telefone de contato é 011, é esse daí que está na tela de vocês. Tá? Esse material depois eu vou mandar para vocês, vocês vão ter todas essas informações. Agora, pessoal, nós vamos entrar no Desenvolve SP. Desenvolve SP também é um banco de fomento do governo do estado de São Paulo. Essas linhas de crédito do Desenvolve SP só existem para empresas de dentro do estado de São Paulo. Tá? Então, quem pode se beneficiar com a linha de crédito do Desenvolve SP? Eles estão com uma linha de crédito emergencial para empreendedores. Então, pessoas jurídicas com faturamento acima de R$ 81 mil por ano. Então, já está aqui, ó. Essa linha de crédito emergencial para empreendedores, MEI não pode. Quem é MEI não pode, porque o MEI só pode faturar até R$ 81 mil reais por ano. Então, essa linha de crédito emergencial do Desenvolve SP é para microempresa e empresa de pequeno porte, com faturamento de até de 81 mil por ano até 4 milhões e 800 por ano. Tá? Então, é basicamente para microempresas e empresas de pequeno porte que estão dentro do enquadramento do Simples Nacional, que faturam entre 81 mil por ano e 4 milhões e 800 por ano. Empresa que fature menos de 81 mil por ano não consegue essa linha de crédito. Ou seja, microempreendedor individual não consegue tomar essa linha de crédito. Podem solicitar crédito com juros reduzidos e prazos maiores, com a facilidade de fornecer garantias por meio de fundos garantidores. E a vantagem de optar pelo uso do faturamento de 2019 e 2020 na negociação. Então, você pode utilizar o teu comprovante de faturamento de 2019 e 2020. Tá? Não pode ter restrição no CPF e no CNPJ.
pessoas jurídicas que vão tomar esse crédito não podem ter restrição nem no CPF, nem no CNPJ. E esse fundo garantidor, você contrata na hora com o Desenvolve SP. É uma contratação na assinatura do contrato do crédito. Ok? Ah, Edio, como é que eu acho esse Desenvolve SP? Vamos ver também. Bom, primeiro vamos ver as condições. Pessoas jurídicas, como a gente viu, não pode ser MEI. A taxa de juro ela vai variar a partir de 0,8 ao mês com a taxa Selic. A Selic ela está variando aí, salvo engano, aí em torno de 5% ao ano, 4% ao ano. É, ela deu uma aumentada agora, mas ela está nesse patamar aí, talvez acumulado aí 3, 4, 5% ao ano a Selic. Então você vai dividir 3, 4, 5% por 12 e acrescentar nesse 0,8. O prazo dessa linha de crédito é de 60 meses e a carência de um ano. Esse é o pulo do gato, essa é a vantagem para o microempresário. 12 meses de carência para começar a pagar. A garantia é facilitada, é uma contratação de um fundo garantidor que você faz na assinatura do contrato. Ok? Como solicitar? Só de forma digital. A contratação e a análise é só pelo site do Desenvolve SP. Não há outra forma. Não existe um estabelecimento físico do Desenvolve SP. Não existe esse banco nos municípios. Esse Desenvolve SP ele fica lá em São Paulo. E ele não é uma agência comum. Tá? Então você só consegue contratar essa linha de crédito através de forma digital. Através desse site. E lá no site do Desenvolve SP tem todas as informações, tem inclusive um passo a passo para você solicitar essa linha de crédito. É bem tranquilo. Agora, pessoal, a gente vai partir, né? Então a gente falou a respeito das linhas de crédito disponíveis para as empresas dentro do estado de São Paulo através dos bancos de fomento do governo do estado. Então, o que nós falamos até agora é estado de São Paulo, governo do estado de São Paulo. Desenvolve SP e Banco do Povo. Agora a gente vai entrar nas linhas de crédito disponíveis para as empresas em todo o Brasil, que são as linhas de crédito existentes no nosso sistema financeiro. Nos bancos, só um minuto, Vi, nos bancos comerciais, públicos e privados e nas fintechs, que são as financeiras digitais. Pode perguntar. Tem uma pergunta aqui, ó, Maquininha. Linha de crédito no Banco do Povo precisa de avalista? O Banco do Povo, ele estava exigindo um pequeno avalista. Tá? Segundo a informação que nos chegou há poucos meses atrás, né, na verdade, depois que ocorreu o lockdown, né, todo esse fechamento aí, em fevereiro, de fevereiro para cá, nos parece, pelo menos informaram, que não estão solicitando o avalista. Então é interessante conversar lá na agência do Banco do Povo, da sua cidade, mas pela informação que foi nos passada, né, no último mês, em decorrência de todo esse problema econômico que as microempresas, em especial as de comércio, estão passando, eles dispensaram o avalista. Mas até então era necessário. Ok, Vinícius? Posso continuar? Pode sim, Ed. Pergunta respondida. Vamos lá. Vamos lá, pessoal. Linhas de crédito no Brasil todo. Caixa Econômica Federal. A Caixa Econômica Federal, já desde o ano passado, desde 2020, fez uma parceria com o Sebrae Nacional e foi criada uma linha de crédito chamada Caixa FAMP. Tá? O que, que é esse Caixa FAMP? É uma linha de crédito que a Caixa empresta o dinheiro e o empresário não precisa de um avalista, não precisa de um avalista e não precisa de garantia. Quem dá a garantia é o Sebrae através desse FAMP. Então, no momento em que a Caixa, que você contrata esse crédito junto com a Caixa, você está assinando lá um termo de garantia
e o Sebrae vai garantir esse empréstimo para você. Isso que significa o FAMP. O FAMP é um fundo garantidor de crédito. Daí essa parceria entre Sebrae e Caixa Econômica Federal. É uma linha de crédito da Caixa Econômica Federal, o empréstimo é feito pela Caixa, toda a operação e solicitação do crédito é feito pela Caixa. Você vai ter que apresentar a documentação para o teu gerente pessoa jurídica, né, para o gerente lá da Caixa. Você vai ter que ter conta na Caixa. Precisa ter conta corrente jurídica na Caixa Econômica Federal. Tá? A única diferença é que você não precisa apresentar garantia e nem avalista. O Sebrae é que vai ser a garantia e o avalista. Tá? Pessoas jurídicas, inclusive MEIs. Então, quem pode pedir MEI, ME, EPP, só que com um ano. Então, empresas com menos de um ano não conseguem acessar essa linha de crédito. Essa linha de crédito é só para empresas que fizeram aniversário. Então, muitos microempreendedores individuais que estão se formalizando há menos de um ano ou microempresas que estão se formalizando há menos de um ano não conseguem acesso a essa linha de crédito. Tá? E também não pode ter restrição no CPF, no CNPJ. E como você acessa essa linha de crédito? Primeiro passo, assistir esse vídeo orientativo do Sebrae. Então tem um vídeo, tá nesse link, que vocês vão receber esse material. Você tem que assistir esse vídeo até o fim, né? Você vai fazer um cadastro lá, você vai fazer um cadastro, quando você acessa esse link, você faz um cadastro e assiste o vídeo. Automaticamente, esse cadastro é enviado para a Caixa Econômica Federal, a qual a sua empresa tem conta. Então, ele vai ser enviado para a Caixa Econômica Federal, que sua empresa tem conta. Quando o gerente receber lá, ele já vai ver que você assistiu o vídeo. Ok? Depois de você ter assistido esse vídeo, feito o cadastro no site do Sebrae e assistido esse vídeo, você vai fazer a solicitação no site da Caixa. Então, você não precisa ir num primeiro momento até a agência. Você assiste o vídeo, né? Assiste esse vídeo no site do Sebrae, entra no site da Caixa, faz a solicitação do crédito. Preenche lá a solicitação do crédito. Depois do terceiro passo, que você vai entrar em contato com o seu gerente de relacionamento lá na Caixa. Então, três passos. Assiste o vídeo no site do Sebrae. Segundo passo. Entra no site da Caixa e faz a solicitação do crédito. Terceiro passo, entre em contato com o seu gerente. As condições do crédito, tá aí. Ele tem uma taxa de juro um pouco mais salgada. É uma taxa de juro diferente da do Banco do Povo. Ok? Só que essa linha de crédito Caixa FAMP vale no Brasil inteiro. Como funciona? Crédito especial para empresa, capital de giro, microempreendedor individual, valor que pode ser emprestado, até R$12.500. Carência de 9 meses para começar a pagar. O prazo de amortização, ou seja, o financiamento é de 24 meses. A taxa de juros é de 1,59% ao mês. 1,6% ao mês. A microempresa pode solicitar até 75 mil de empréstimo, 12 meses para começar a pagar e 30 meses de parcela. A taxa de juros é de 1,39% ao mês, ou seja, 1,4%. A empresa de pequeno porte pode contratar até 150 mil, 12 meses de carência, o financiamento em até 36 parcelas, a taxa de juros de 1,19%, ou seja, 1,2% ao mês. É interessante, talvez não muito para o MEI, mas para a microempresa e especialmente para a empresa de pequeno porte, é interessante, ok? Lembrando que no Banco do Povo, o máximo que você vai conseguir é R$ 21 mil.
tanto a microempresa quanto a empresa pequeno porte e o MEI, o máximo que vão conseguir de empréstimo no Banco do Povo é R$ 21 mil. Aqui já é maior o valor do empréstimo. E para microempresa e para empresa de pequeno porte, as taxas de juros já estão um pouco mais atrativas. Mas para empresa de pequeno porte, 1,2 é uma boa taxa. Importante, o Sebrae não garante que o crédito será aprovado. Essa análise cabe à instituição financeira, ok? Então, é esse empréstimo, todo o processo de operação e análise é da Caixa. O Sebrae não empresta e não faz análise. A análise é da Caixa, ok, pessoal? Continuando. Banco do Brasil. Para as empresas que têm conta no Banco do Brasil. Existe uma linha de crédito chamada BB Giro Digital. É uma linha para capital de giro, para comércio, indústria, serviços, cooperativas, associações, para quem é MEI. Faturamento bruto anual igual ou inferior a 1 milhão por ano. Tá? Então, serve para o MEI. A empresa que fatura de 0 até 1 milhão por ano pode solicitar esse BB Giro Digital. Taxa de juro muito atrativa. 0,96 ao mês, ou seja, mais ou menos 1% ao mês. Muito boa também. É. Carência de 90 dias, 3 meses. Prazo de pagamento, 24 meses. O prazo é pouco, 24 meses. Onde você vai buscar essa linha de crédito? Lá no banco, com o teu gerente financeiro. Tá? Então, precisa ir na agência do Banco do Brasil. Tem dois telefones de contato para as regiões metropolitanas e demais localidades. Então, essa linha está valendo para o Brasil todo. Tá? Fonte do Banco do Brasil, próprio site do Banco do Brasil. Uma linha interessante aí para vocês, principalmente para o empresário que tem conta lá. Outra linha de crédito do Banco do Brasil. O BB Giro Empresa. BB Giro Empresa, finalidade, capital de giro também, comércio, indústria, serviços, só que aqui um detalhe, não pode MEI, MEI não pode, o BB Giro Empresa não é para MEI, é para microempresa, empresa de pequeno porte, média empresa, grande empresa, ok? Faturamento bruto anual igual ou superior a 1 milhão. Então, não pode ser MEI. Pode ser microempresa, empresa de pequeno porte, média ou grande, com faturamento acima de 1 milhão de reais por ano. Taxa de juros de 0,84% ao mês. Muito boa também a taxa de juros. Carência de 90 dias, 36 meses para pagar. Aonde você consegue? Agência do Banco do Brasil. Importante, pede garantia. Fiança ou aval, ok? O Banco do Brasil pede garantia. Procure a agência do Banco do Brasil, procure seu gerente e converse com ele sobre essa linha de crédito. BB Giro Empresa. Mais uma linha de crédito do Banco do Brasil. Essa é muito legal. É o Proger Giro, né? O Proger. O que é o Proger? É uma linha de crédito operada pelo Banco do Brasil e o dinheiro ele vem do FAT, do Fundo de Amparo ao Trabalhador. Então, na verdade, ele é uma linha de giro que ocorre no Brasil inteiro. No Brasil, as empresas do Brasil inteiro podem acessar. E esse dinheiro não é do banco, esse dinheiro é do governo federal, é do FAT, é do Fundo de Amparo ao Trabalhador. Mas o banco operador, quem opera essa linha de crédito é o Banco do Brasil. Tá? Então, público-alvo, empresas com faturamento de até 10 milhões por ano. Então, podem ser microempresas, empresas de pequeno porte, média empresa, grande empresa e o MEI também pode. O microempreendedor individual também pode. Por quê? Porque o faturamento inicial é zero. O faturamento máximo não pode ultrapassar 10 milhões por ano. É utilizada a TLP, que é uma taxa de juros a longo prazo, mais 12% ao ano.
Essa taxa de juros a longo prazo, ela é medida, ela tem uma medição, ela ocorre sempre, é como se fosse o índice de preço ao consumidor, tal. Então, a gente não sabe informar no momento da contratação qual vai ser essa taxa, precisa verificar na agência. Só que você já tem aí uma informação, você vai ter 12% ao ano de uma taxa, né? Ou seja, 1% ao mês você já tem. Ok? A carência, 90 dias, prazo, 24 meses, e você pode pegar até R$500 mil. Agência do Banco do Brasil, né, onde você vai conseguir nas agências do Banco do Brasil, ter os telefones de contato, fale com seu gerente se você se interessou por essa linha de crédito BB Proger Giro. BNDES também pode ser acessado por qualquer empresa no Brasil todo, porém o BNDES deve ser acessado através de uma instituição financeira que opere o BNDES. Então, mais uma vez, não existe um BNDES em cada município, em cada estado. Existe um órgão lá em Brasília, né, o Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico lá em Brasília, e eles têm uma agência aqui em São Paulo, na cidade de São Paulo. Mas você consegue acessar as linhas de crédito do BNDES hoje através dos bancos operadores. Quais são os bancos operadores? Banco do Brasil, Caixa Econômica Federal, Santander, Bradesco, Itaú, Sicoob, Sicredi, né, que são as cooperativas de crédito. Todas essas instituições operam BNDES. Então você também pode pleitear uma linha de crédito ou um cartão BNDES através da sua agência, através da agência do seu banco de relacionamento, tá? Você tem lá uma linha chamada BNDES Crédito Pequenas Empresas. É um empréstimo, não tem uma finalidade específica, não é vinculado a uma finalidade específica. Ele visa a manutenção ou geração de emprego. Então, assim, é para que a empresa consiga manter as suas operações. Essa linha de crédito é para que principalmente as micro e pequenas empresas consigam manter as suas operações. Quem pode acessar? Empresários individuais, micro, pequenas, médias empresas com faturamento de até 300 milhões ao ano. Condições, limite de faturamento de até 300 milhões e limite por operação em 12 meses, até 70 milhões. Ok? Existem várias taxas envolvidas. Você tem lá a taxa de longo prazo, você tem Selic, você tem taxa financeira do Brasil, TFB, você tem 1,5% mais a taxa de 1,5% ao mês de juro. Tem a taxa do agente financeiro, que é o banco intermediário. A carência é de 2 anos, então você vai começar a pagar isso aí depois de 2 anos. O prazo, até 5 anos, ou seja, até 60 meses. Então você pode dividir em até 60 meses. Pode emprestar até 70 milhões. E você precisa negociar com o agente financeiro, ou seja, com o seu banco. Porque você vai só vai conseguir obter essa linha de crédito através do banco de relacionamento. Banco do Brasil, Caixa, Santander, Itaú, Bradesco, tá? Telefone de contato do BNDES, tem um 0800 aí, e tem o site do BNDES, ok? Continuando, agora a gente entra nas instituições privadas, focando aí os empresários que têm conta nessas instituições. Bradesco. Capital de giro simples, né? É para financiar o ciclo operacional da empresa, é para financiar o caixa da empresa, é para você manter as operações da empresa através de fluxo de caixa, necessidade de capital de giro, ok? Atende micro e pequenas empresas e microempreendedores individuais, cujo faturamento seja igual ou menor que 3 milhões e 600 mil, tá? Então, mês... micro e pequena empresa de pequeno porte. Então, essa linha de crédito vale para MEI, para microempresa e para empresa de pequeno porte. A taxa de juros é a partir de 1,46%.
1,5% ao mês. Tá? A carência de 90 dias, 36 meses para pagar, e você pode conseguir ali até 200 mil reais. Tem que ser correntista do Bradesco. Tem que ser correntista do Bradesco. A próxima é a do Santander. Chama Use Casa. É um crédito com garantia de imóvel. Ou seja, o empresário, o empreendedor, ele dá um imóvel. Tanto ele, pessoa física, como pessoa jurídica, ele vai dar um imóvel ali para garantir. A taxa de juros é boa. 0,9%, não chega a 1% ao mês. Não tem carência. O prazo é de um ano até 20 anos que você consegue aí financiar. Você pode pegar de 30 mil a 2 milhões de reais, só que você tem que dar o seu imóvel como garantia, ou residencial ou comercial. Tá? Também precisa acessar através do banco, do Santander. Então é para quem? É para pessoas físicas e empresários correntistas aí no Santander. Certo, pessoal? Continuando! Sicoob. O Sicoob Bancoob é uma cooperativa de crédito existente no Brasil todo. Eles operam o BNDES. Então, eles estão com uma linha de crédito de capital de giro através do BNDES. Então, para quem tem conta no Sicoob, pode acessar essa linha. Empresas com faturamento anual de até 300 milhões por ano. Né? Então, são micro, pequenas, médias empresas que faturam de 0 até 300 milhões por ano. Né? E tem conta no Sicoob. A taxa ela é pós-fixada. Né? Tem a taxa a longo prazo, mais 1,25% ao mês de juro. E mais uma taxa pré-fixada de 2 a 9% ao ano. A carência é de 24 meses, o prazo total é de até 60 meses e você pode pegar até 70 milhões. Ok? Para quem tem conta no Sicoob, para o empresário que tem conta no Sicoob. Depois o Sicred. A gente tem aí o Sicred. Né? O Sicred você tem lá uma linha de crédito, o Sicred também é uma cooperativa de crédito, também no Brasil todo. Precisa verificar aí se você não é do estado de São Paulo, aonde existe uma agência dessa, ou se você é do estado de São Paulo, se na sua cidade tem essa agência, e se sua empresa é correntista. Capital de giro para pequenas empresas, para a finalidade do fluxo de caixa, né? Então, para você manter o fluxo de caixa, o fluxo operacional da sua empresa. Empresas com faturamento de 0 até 90 milhões, então vale para MEIs, vale para microempreendedor individual, microempresa, empresa de pequeno porte, média empresa. A taxa de juros é muito atrativa, 0,7, 0,75% ao mês. Essa taxa de juros é taxa de juros de Banco do Povo, é muito boa, taxa perfeita. Carência, até 24 meses, poxa, uma carência de até 2 anos para começar a pagar. Você pode parcelar em 60 meses, né? Então parcelamento de até 5 anos. E você pode emprestar até 500 mil. Tem que ir direto lá no banco, no Sicred. É com o gerente de relacionamento. Então, tua empresa tem que ter conta no Sicred. Ok? Bom, agora, pessoal, a gente vai falar... Pode falar, Vinícius. Interrompendo aí rapidinho. O Wagner perguntou, né? Para esses tipos de linhas de crédito pedida, imóveis e veículos servem como garantia? Muitas das linhas de crédito, Vinícius, respondendo, né? A maioria, quase, eles vão exigir um aval, né, ou uma garantia. Imóvel e veículos servem como garantia. Mas a maioria, se ele observar, nós procuramos apresentar aqui, a maioria das linhas de crédito que foram apresentadas e que nós vamos fazer chegar esse material na mão deles, não tem necessidade de aval ou garantia. Né? Só a título de informação, essa linha mesmo, do Sicred, né, de capital de giro para pequenas empresas, de fluxo de caixa, essa linha aqui de você pode pegar até 500 mil reais, taxa de juros de 0,75% ao mês, ó,
ele não pede garantia praticamente. Tá? É uma negociação direta com o gerente do banco. Se ele exigir uma garantia, um imóvel ou um veículo é aceito. Tá bom? Respondido? Tá. Sim. Tem mais uma aqui, ó, da Cássia. Pode se falar. O BNDES não está solicitando garantia de até 3 vezes o valor solicitado. Por exemplo, eu solicitei 50 mil de BNDES, se o BNDES não está me solicitando uma garantia de 150 mil, por exemplo. Tá. É, ela está afirmando isso? Ela pegou o empréstimo? É isso que eu não entendi. Ela está afirmando isso? Eu acredito que ela deve estar perguntando se procede essa informação, entendeu? Se uma vez que eu solicite um valor de crédito, o BNDES não pede uma garantia de 3 vezes o valor. Olha, a informação que nós temos, né, é que essa garantia é até 70%. Então, um exemplo, se eu pedir 100 mil reais, eu vou ter que dar uma garantia de até 70 mil. Então, não é o que passaram para ela, pelo que acho que consta no nosso material. Tá? Então, a garantia ela é até 70% do valor. Entendeu? Perfeito. Pode prosseguir. Obrigado. Continuando. As fintechs, né? Hoje entraram forte no mercado as fintechs, né? Que são, em sua maioria, startups que trabalham com a otimização de serviços financeiros pela internet. Então, não existe uma agência física dessas financeiras, né? Elas estão todas ali disponíveis através de aplicativos ou através de sites. E por elas serem assim, elas possuem um custo operacional menor do que as instituições financeiras tradicionais. E por isso elas conseguem oferecer linhas de crédito com taxa de juros menores, mais vantajosas para os empresários. Alguns exemplos de algumas fintechs. A gente tem Nexus, Bis Capital, Banco Inter, dentre outras. No material que nós vamos enviar, nós temos várias sugestões de fintechs que são financeiras que você consegue obter, né? Você fazendo um contato, você consegue obter empréstimo junto a essas financeiras, a essas fintechs, com taxas de juros bem atrativas também e linhas de crédito muito interessantes. É óbvio que todas essas linhas de crédito que vocês vão buscar, não só nas instituições financeiras tradicionais, como nas fintechs, vocês vão passar por análise de crédito, né? Tradicionais, conforme a orientação do Banco Central, e também várias dessas linhas de crédito vão ser exigidas aval e garantia. Tá? Mas as fintechs estão entrando forte nesse mercado de financiamento, né? De empréstimo, né? Para empresários, para microempresários, microempreendedores individuais, empresas de pequeno porte, com taxas de juros e forma de contratação muito simplificada. O ano passado mesmo, o Sebrae teve uma parceria com duas fintechs, né? A parceria já terminou, não existe mais a linha de crédito, que nós havíamos firmado parceria, mas elas mantêm ainda várias linhas aí atrativas. O ano passado, o Sebrae tinha uma parceria com a Nexus e com a Bis Capital, onde o empresário solicitava o dinheiro ali pela internet e daí, 5 dias, o dinheiro já praticamente fazia a financeira fazia uma análise mínima e em 5 dias o dinheiro já estava na conta aí do empresário. Tá? Essa parceria terminou, não existe mais. Mas essas fintechs continuam, né? Essas financeiras tecnológicas continuam com linhas muito interessantes. Eu não vou apresentar essas linhas para vocês aqui, até porque a gente se prolongaria muito, mas no material que eu vou encaminhar, vocês vão ter tudo isso de forma detalhada. Inclusive essa pergunta da nossa amiga, né, da nossa cliente, né, da empresária que questionou a respeito da garantia, né, de 3 vezes o valor tal, do BNDES, tudo. No material ela vai encontrar lá, que salvo engano, eles estão exigindo até 70% do valor emprestado. Né, a garantia tem que ter um imóvel ou um bem em garantia, ou um aval de até 70% do valor, tá?
Aí no material vai estar, isso vai estar detalhado, mais simplificado e mais detalhado para vocês que estão aqui participando do curso com a gente, tá bom? Bom, recado final para a gente finalizar a aula de hoje. É importante lembrar que os critérios, mais uma vez, eu vou lembrar isso para vocês, né? Mais uma vez, os critérios de análise das instituições financeiras não tiveram alteração, então eles continuam analisando score e cadastro, tá? Então eles vão fazer uma análise cadastral da pessoa jurídica, da pessoa física e vão analisar score, ok? Portanto, a atitude correta a ser efetuada antes de pedir um empréstimo num banco é ter um planejamento financeiro, ok? A pergunta a ser feita novamente: você sabe exatamente quanto a sua empresa necessita de crédito hoje? Se você não sabe, é necessário fazer essa projeção, esse planejamento financeiro. E aí, para quem é daqui do Sebrae, né, da região de Araraquara, da região aqui de São Paulo, tem o Sebrae em cada regional, né? Nós temos 38 Sebraes espalhados pelo 38 escritórios regionais espalhados pelo estado de São Paulo, e pessoas de outros estados também têm os seus escritórios regionais. Peçam ajuda dos consultores financeiros para fazer esse planejamento, essa análise, para antes de ir tomar esse crédito, você tenha ali uma receita de bolo com todas as informações do que você precisa, de qual tipo de linha você vai buscar e quais taxas, carência, prazos dos empréstimos e, em especial, o valor especificamente que o teu negócio precisa para enfrentar esse período agora e manter as suas operações futuras. Ok, pessoal? Bom, vocês vão receber um e-book, a gente tem um material complementar, então vai ser enviado para vocês não só esses slides, mas também um e-book contendo todas essas informações sobre as linhas de crédito, não só aqui dentro do estado de São Paulo, como no Brasil todo, não só através dos órgãos de fomento, né, Banco do Povo, Desenvolve SP, mas também das outras instituições financeiras. Obrigado a todos, né, pela participação, fico muito feliz de ter participado desse curso por duas vezes, por duas oportunidades, com a aula de legislação e com a aula de hoje de linhas de crédito. Eu gosto muito de dar aula, sou da área, dessa área de educação, né? A gente é da sala de aula, infelizmente não está podendo estar dando aula presencialmente, mas a gente está junto com vocês aí através da aula virtual, tá? Deixo o meu WhatsApp Business para quem precisar de qualquer informação, orientação, ou se quiser agendar uma consultoria, tá aí, é o 16, aqui de Araraquara, né? Somos o Sebrae de Araraquara, 16 992194117, e o meu e-mail profissional é diogmj@sebraesp.com.br. Fica aí para vocês. Vinícius, você quer falar alguma coisa? Quero sim. Pessoal, só gostaria de agradecer a presença de todos vocês. É um prazer tê-los conosco mais uma vez. Espero que vocês ganhem a sequência de poder desfrutar dos serviços do Sebrae. São serviços bastante qualificados, estão sempre à disposição e, na maioria das vezes, eles são gratuitos. Então, quem tiver o desejo de continuar essa empreitada, nós estaremos sempre à disposição de vocês, tá? Só relembrando, né, o Ed, reforçando que amanhã o Evandro e o Elton, eles vão fazer uma regravação da aula perdida na semana passada, na segunda-feira, né? A gente vai mandar todas as informações aí via grupo do WhatsApp, tá? E, inclusive, também os slides desta atividade, ok? Agradecer o Ed aí, por mais uma vez, pela eterna parceria, obrigado, tamo junto sempre. E desejar uma boa noite a todos vocês, tá? Pessoal elogiando aí, ó, muito boa aula, Marcos Santos, muito boa aula, Diego, boa noite, muito boa aula, Wagner, o Edivan agradecendo, excelente aí, ó, a Flávio, desculpa, muito esclarecedor de dar um marco para servir de forma segura, obrigado a todos aí, tá? A gente vai encerrar a nossa
nosso encontro de hoje e espero que todos estejam no remake de amanhã. Beleza, pessoal? Foi um prazer, obrigado. Até a próxima. Boa noite, até a próxima. Tchau, tchau.